Best of 10,000 lights on. Such about song. Risco de ser feitiço. Dado com altitude. Balões. Esteira brava. Oportunidade de galeão. Revisão 5. Advertência da Star. Processo atrapalhado. Vamos ter que só ficar atento com a questão da descida, porque eles podem agilizar a descida. No nosso caso. Utilizar speed brake se necessário. Cumprir regularmente o perfil da 1.5. Contrava o salto do montão. 2.8 não vai ser o caso. Galeão então. Speed brake, vamos usar o 3 para liberar a mina na primeira interseção. Flop 40. Auto brake 2, só com o reverso. Então não vai ser o caso hoje. O nosso 800 que é o 26k. Brake 3, flop 40. Esse vai ser o Romeo Dono 5. Altitude de descida 217 pés. 7. Será até 2.000 pés. Vamos fazer uma briefing aqui. De bom 6.300, siga 400, 14 milhas de charge X-Ray India, 112.3, 110.30, 12.3 como referência aqui. Já está atualizado dentro do update 110.50. X-Plane é outra vida, né? Approach. Lock glide slope. Já vou baixar, dá para garantir, né? Flaps 5.
Flap safety. Set. 2500. Flaps on 5. Let's continue. Plus off the parabola pole. Sturdy. Flaps 40. Maybe checklist. Engine start speed just continues. Multimeter is set. 1021 cross check. Speed brake arm. Landing gear down. Flaps 1000. 40 green lights. Stabilize it. Missed approach. Altitude set. Off. Off. Checked. 400. 300. Approaching minimums. Two hundred. Minimums. Go on, cheater. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Closed. Mobile
done after the cleanup. One red and use that. All that is.
Fuel pumps off, hydraulic off, engine collision lights off, flaps up, parking brake set, engines, levers cut off, weather radar off, transponder standby, ready check off, ready check list completed.